Fome, morte, guerra, peste. Esses seriam os mensageiros do apocalipse bíblico, o Armagedon, o fim do mundo. Na ficção científica, o fim do mundo normalmente é causado por meios mais específicos: a guerra nuclear, o desastre biológico ou mesmo cosmológico. Mas, depois de qualquer grande cataclisma, existem sobreviventes. E a ficção pós-apocalíptica especula como seria a vida dessas pessoas depois disso. A primeira obra pós-apocalíptica importante é O Último Homem, de 1826, escrito pela mãe da ficção científica, Mary Shelley, a autora de Frankenstein, o que torna então o subgênero tão antigo quanto a própria ficção científica. Embora suas origens estejam bem enraizadas na ficção científica, a ficção pós-apocalíptica sempre conseguiu escapar às fronteiras tradicionais do gênero. Vários romances clássicos, como Alas, Babylon, de Pat Frank, Na Praia, de Neville Shute, e Só a Terra Permanece, de George R. Stewart, foram publicados como romances convencionais. O gênero voltou a ganhar força com autores como Cormac McCarthy, que se aventurou em territórios pós-apocalípticos com seu sombrio romance A Estrada. Mesmo assim, a ficção científica também produziu sua cota de romances clássicos, incluindo o inquestionável Rei do Gênero, Um Cântico para Leibovitz, de Walter Miller. Sem falar em The Long Tomorrow, de Lee Brackett, e Chung-Li, A Agonia do Verde, de John Christopher. E é claro, o criminosamente subestimado The Long, Loud Silence, de Wilson Tucker. A ficção científica pós-apocalíptica ganhou destaque pela primeira vez logo após a Segunda Guerra Mundial, em grande parte devido ao fato do mundo ter testemunhado o poder destruidor da bomba atômica, e chegou ao auge de popularidade durante a Guerra Fria, quando a ameaça da aniquilação por uma guerra nuclear parecia uma possibilidade muito real. Porém, quando o Muro de Berlim caiu, o mesmo aconteceu com a popularidade da ficção pós-apocalíptica. Se você pesquisar, você verá que muitos dos contos desse estilo foram escritos antes dos anos 1980. Porém, mais da metade de novos contos foi publicada originalmente depois da virada do milênio. Por que será que estamos tendo um novo interesse? Será porque o clima político de hoje se parece com o da Guerra Fria? Em tempos de guerra e de incertezas globais, fica mais fácil imaginar um mundo despovoado, destruído pelas mãos da própria humanidade? Ou talvez porque tenhamos passado por uma pandemia mundial? Será apenas isso ou haverá algo mais? O que nos atrai para essas paisagens sombrias, os mundos devastados da literatura pós-apocalíptica, ainda não está claro. Mas, para muitos, o apelo é óbvio. O gênero sacia nosso gosto por aventura, pela emoção da descoberta, pelo desejo de uma nova fronteira. Ele também nos permite recomeçar do zero, apagar tudo e ver como o mundo poderia ter sido se soubéssemos tudo o que sabemos hoje. Talvez o apelo do subgênero seja mais bem descrito pela citação do livro The Manhattan Phone Book, de John Varley. Todos adoramos histórias que narram acontecimentos pós-bomba. Do contrário, por que haveria tantas histórias assim?
existe algo fascinante em ver tantas pessoas aniquiladas, outras vagando por um mundo despovoado, surrupiando feijão e carne de porco em lata, defendendo a própria família contra saqueadores. Claro que é horrível. Claro que choramos por todos aqueles mortos. Mas uma parte de nós, uma parte escondida de nós, acha que seria bom sobreviver, começar tudo de novo. Secretamente, nós temos certeza de que vamos sobreviver enquanto todas aquelas outras pessoas morrerem. Esse é o ponto principal das histórias pós-apocalipse. Ficção pós-apocalíptica é qualquer história que mostra a civilização como a conhecemos, chegando ao fim. Esses contos acontecem em algum tempo após o evento que causou isso, embora alguns possam começar com a catástrofe em questão, antes de passar para o rescaldo. A quantidade de tempo que se passou desde o próprio apocalipse também varia, desde lutar para sobreviver no dia seguinte, até culturas e civilizações inteiras, inteiramente novas, surgindo e reconstruindo milhares de anos depois. Como o mundo termina depende do autor, e as especificidades disso também podem desempenhar um papel na narrativa geral ou simplesmente fornecer a razão de ser para a situação que está sendo explorada. A opção é enorme. Pandemias, asteroides, aliens, mudanças climáticas, revoltas de robôs. A lista é muito maior do que isso. E muito já foi explorado nos cinemas e nos games. Talvez estimulado pelo sucesso das obras que eu já mencionei no início do vídeo, ou talvez nascido de um mal-estar universal diante da industrialização, do colapso econômico e da guerra global, os gêneros apocalípticos e pós-apocalípticos cresceram ao longo do século XX, para se tornar um dos subgêneros mais populares da ficção. Filmes como O Último Homem da Terra, de 1964, Planeta dos Macacos, de 68, Dawn of the Dead, de 78, Mad Max, de 79, até mesmo filmes de zumbi e assim por diante, mostram algumas dessas características. Tudo isso apenas arranha a superfície, apenas mostra o nosso interesse em sobreviver. Espero que tenham gostado. Ficamos por aqui. Até o próximo vídeo, exploradores.